Silva. Lá de Suzano traz a primeira posição para ela. Copa Pepsi União já na segunda colocação para a americana. Levantando o poeira do chão ali. Passa para mais uma curva, Letícia Pereira. Ah. Isabela Stone. Nayara Silva lá de Suzano. Traz a sua parte para ir para mais uma curva para a final. Nayara, americana. Vem pela segunda. Jacareí na terceira. São Paulo na quarta. Passa Nayara Silva. Americana na segunda. É,